canal inteiro, pô. Quer dizer, tinha no canal outra coisa. Daria pra tirar um anzolzinho aí, alguma coisa? Um cartão? Hã? Eu acabei de botar bem aqui. É, bem. Não é doida da cabeça. André, você tem vídeo em um anzol de cartão, por isso que eu esqueço. Aí galera, primeiro do dia. Vamos levar, né? Vamos levar esses peixes desse. Vamos levar. Peraí. Não quer levar não. Sei não. Bota nem cheirinho e bota dentro d'água. Tomar um pardão ali. Aí galera. Primeiro do dia aí, ó. Vamos levar pra fazer o frito. Caçando esse dinheiro aqui. Duplo, duplo. Meu Deus, tu viu? Escapou, eu vou, foi? Eu vou pegar minha câmera, vou dar minha câmera na cabeça. Escapou, foi doido. Quatro e um. Será que dá pra ver a câmera? Vai pegar lá do meu cara. Motorzão aqui, Loninha. Motorzão aqui, Loninha. Passaram pra cá. Tu viu? Quatro. Pegaram minha isca. Passaram pra aí, ó. Entre 5 e o aqui, ó. 5. 5 e o grande, meu amigo. Dá uma milagre. Tem é cardume de o aqui. Aí, se tivesse com carne aqui, é. A gente tinha uma cheira de o. Quer pegar o mento e não soltar. Só que essa linha aqui se encaixou, ele estoura. Passa uma zoadinha pra chamar ele. Opera.
Aí, galera. Segundo beré. Segundo beré meu aí, ó. Aí, galera. Segundo beré aí hoje, ó. Já passou um cardume de iu aqui, marobá. Tô com a Lourieres. Tem mais uma pescadora pra ali pra cima hoje. Hoje a gente tá aqui na mata aqui hoje, numa ilhazinha. E aqui é bom que a gente vê os peixes no visual passando. Aí, mais um aí pro frito. Aí, galera. Mais um. Lourieres pegou aí, ó. E tem mais aqui, ó. Só passando aqui no visual. Meu amigo, que o iu pesado é esse? Pesa no iu grande. O carro me carregou pra dentro. Aí, galera. Eita, sorte que tem. Tem castor nesse. É branco. Aí, galera, ó. O famoso marobá. E tem vários nomes aí, ó. Eita, só no. Lourieres aí, ó. Esse aqui nós vamos soltar, né? Tu não gosta de iu, né, André? Hã? Então vamos levar então. Vai aumentar a encheira, galera. Aí. Espera, ele. Tá vendo o tá? Tá vendo o não. É lá de para aquela viagem ali, ó. Lá tem o joelho. Não fisguei, não. Era grande. Esse aí que fala. Não, mas não fisguei. Esse aqui tá enganchado. Mas tu viu que essa aqui segura? Eu não fisguei. Tá sendo grande. Aqui, aqui, dois aqui. Agora vou pegar a linha. Ah, vai pegar, que eu vou pegar primeiro. Vou pegar, vou pegar, vou pegar. Eles estão bem aí. Olha o tamanho desses beré, cara. Mais um, galera, aí, ó. Hoje nós estamos num setor aqui diferenciado, aí, ó. Lourieres, tá Andressa. Olha o setor aí. Setor novo aí que eu não tinha pescado. Mais um berezão aí, ó. Tem uns marobá aqui que nós vamos pegar eles. Aí, galera, ó. Não dá pra ver, não. Olha a cor desse beré aí, ó. Esse aqui é diferenciado. Falei que tinha pra ele aqui.
Cadê? Rapaz, bicha. Não tá aqui no seco. Essa aqui ela não tora não. Essa é a hora das traíras. Aí galera, estamos finalizando o vídeo aí hoje. Pegamos bastante peixe. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Aí, ó. Bastante beré, traíra e u. Aí, vamos fazer a soltura aí de um beré aqui no açude. Aí, ó, belezão. Vamos soltar um beré aqui no açude pra multiplicar os beré. Lourieres aí, não pegou nada? Oh, mentira. Aí, vamos tomar a soltura aí do beré folha. É não, é folha. Aí, foi pra vida, meu amigo. Esse açude aí, daqui uns dias tem muito peixe. Foi pra vida. É isso aí, galera.